E tipo, em janeiro, eu ainda esperava um pouquinho na porta das baladas. <laughs> é, agora e como que é morar lá? Tipo assim, porque Miami tem brasileiro pra caramba, então você sai e a galera te para também no primeiro, primeira esquina. Mas tipo assim, como é que é lá? É, tipo, é a mesma coisa daqui, você fica mais... Na sua casa, então, fazer as suas festas, que, né? Você gosta então, de uma festa? No início do ano. Mas não, a minha ideia não é morar, morar. A minha ideia é ficar indo pra lá e pra cá, voltando uhum. o tempo inteiro. Só não tava fazendo isso porque tava tendo que fazer quarentena. Sim. E pra não fazer, é uma burocracia, o um papelado, eu, aí eu só fiquei. Mas aí, por exemplo, agora que abriu, eu tô Bate uma semana aqui, uma semana lá, uma semana aqui. Então, Nossa. Mas assim, em janeiro, foi muito louco porque as coisas foram mudando muito rápido. Em janeiro, eu tava conseguindo fazer tudo. Eu tava indo pra academia. Eu ia para tudo quanto é lugar de qualquer jeito, com qualquer roupa, uhum. e que se dane. Aí quando lançou Girl from Rio, começou um pouquinho menos. Agora eu vou pra academia, eu já tenho que pensar duas vezes, que vai pedir, vão pedir foto, vão fazer vídeo. Aí às vezes num restaurante já não dá para ir de qualquer jeito, porque pode ser que tenha paparazi. Uhum. É. Hoje em dia, dependendo do lugar, eu tenho que pensar um pouquinho mais. Eu, se, se eu não tiver afim de me arrumar, eu já não vou. Uhum. Porque e, e lá tem essa coisa de tem paparazzi, e aí pega cada detalhe da roupa, e todo mundo fica olhando o que você tava vestindo. E aí eu já penso duas vezes. Mas em janeiro era uma coisa. Uhum. Hoje já tá outra coisa. E aí a gente vai sentindo, né? E, eu, e tipo, em janeiro, eu ainda esperava um pouquinho na porta das baladas. Ah! <laughs> <laughs> Você passava, amiga, você passava olhando assim pro olho das pessoas, ó? Não, em janeiro... conhecerem? Não, em janeiro eu... eu nas baladas, assim, eu usava algum amigo, não sei o quê. Hoje em dia, as baladas, eu chego com a minha... Com a minha ó, foi quem? A Gabi Melinha, esses dias a gente tava lá em Vegas. Ela falou: ai, quero sair. A gente não sai há muito tempo, não sei o quê. Aí quando ela chegou, ela olhava pra mim e falou: não tô acreditando. E abriam tudo, e era a passagem por trás, e era a mesa. E o que você quer? E quantas pessoas? E não sei o quê. E eu botando tudo <laughs> pra dentro. E aí teve a festa do After, do Grammy, todo mundo mandando mensagem: ai, ah, me bota pra dentro. E eu assim, ó, <laughs> salvando o povo: bota aqui. E você coloca, amiga, todo mundo que pede, você coloca pra dentro? Quando eu consigo, porque eu não gosto de ser cara de pau é. também, né? Tipo, Não assim, gosto depende disso. do rolê, né? Não mandando uma lista de na... 50 amigos. Nem aqui no Brasil eu gosto.